Nossa senhora Salve, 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 salve Bom dia, bom dia, bom dia Caraca, a voz A voz do Do, a voz do, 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 do streamer está Extremamente prejudicada Mas salve, salve Salve, salve todo mundo aí Segunda-feira, semana começando Semana de Corinthians na Copa do Brasil Uma semana... Decisiva que antecede algumas semanas extremamente tristes, tristes aí de jogos decisivos pelos estaduais e a gente só observando e assistindo. Mas enfim, vamos desfrutar dessa nossa última semana competitiva antes do recesso corintiano. Então, estamos numa semana de Copa do Brasil, uma semana super importante aí para a temporada do Corinthians, até porque Copa do Brasil, né, ano que vem nós precisamos da vaga e precisando da vaga a gente precisa de muita coisa aí, mano, precisa ou ser campeão de alguma coisa ou ir para Libertadores, vamos falar bastante sobre isso, enfim, salve, salve, <laughs> é mais ou menos, bom dia, Gabriel, bom dia, Antônio Guedes, bom dia, Júnior Oliveira, Luciano da Cruz, Hugo Mancini, Thiago Gonçalves, WSR, Nelson Megali, Arthur SC, Felipe, Henrique Pato, Fernando Gotti, tamo junto aí, Light, Cesare Palmeirense, Marcos Teles, Marcinho Lessa, Milena Bristotti, Fran0102, Vilmar Jean, Luigi. Luigi. Como que é isso aí, mano? Luigi Rildin? Rildin? Tamo junto aí, Júlia, Rodrigo Tavares, Fausto Vera, Vilmar Jean, TH H. Martins, Fred de Castro, Rafa Correia, a Seth Anderson, Igor Braz, Júnior Luiz, Pedro Neto. Que momento foda, né, mano? Que momento foda. I Just Can ontem, né, cantado pelo Ryan Gosling no Oscar, né? Parabéns aí pelo pro ator Ryan Gosling. Certo? Salve Roberto Gregório, Diego Rodrigues tá com a gente aí também, Gabriele, Hertz Zoom. não, Hits Zoom. Heitor Wisney, Léo Mendes, Gilson Júnior. Oh, que loucura, né, o Gilson Júnior? Cara, o que repercutiu, né, mano? O que repercutiu esse lance do Corinthians aí, velho? Uma furada do Corinthians com os time reserva no jogo que não valia nada repercutiu mais, repercutiu mais do que um pênalti no último lance que salvou um time grande de ser eliminado, mano. É normal isso? É normal isso? Não devia ser, né? Mas porra, eu vi mais vezes o vídeo do Corinthians lá furando e um monte de gente falando e um monte de página enchendo o saco. Do que o pênalti no último lance do São Paulo, velho. Mano, pior que eles estão incomodados, hein, ô Cesar? A rapaziadinha lá, mano. Não é muita gente, né? Não é muita gente, mas os caras estão tá incomodados, velho. Os caras estão tá incomodados, mano. Um abraço aí para a rapaziada Torcida Santista, né, mano? Torcida Santista aí que acompanha a gente com muito afinco. Os caras gostam demais aí do meu trabalho, certo? Pedro, tu viu a tatuagem do Raniel? Eu vi, mano. Mano, essa tatuagem do Ranielle gera uma, uma discussão muito ampla para mim, muito grande. Que é a seguinte, mano. Eu vi que todo mundo impressionado, felizão, né? animado, mano. Pô, o Ranielle o tatuou um gavião, né, velho? Mas isso sempre me deixa reflexivo se aquilo é um gavião ou uma águia, tá ligado? Como a gente diferencia o gavião da águia, mano? Que vamos ser sinceros? Geralmente é uma águia, né? A tatuagem, né? Tipo, o, gavião, o gaviãozinho, o gavião mais padrão é esse aqui, né? Ou tô equivocado? Esse é o gavião. A galera tatua esse aqui. E é uma águia ou um gavião isso aqui, velho? <laughs> esse aqui é animal, né, mano? O gavião real, a famosa arpia, velho. Aí, mano, espécie de gavião, tá ligado? É uma águia, mano. O fato é, sempre que falam que é um gavião, é uma águia, mano. Tá ligado? Falcão? Qual que é a diferença do falcão, mano? Falcão, animal. Nossa, o falcão é mó pequenininho, velho. Falcãozinha é mó bonitinha lá. Eu, eu queria tatuar esse aqui, ó. Toma! Ha! Que que é isso? Filho? Esse é o animal mais pica da história, né, velho? Tamanho dele, filho. Aqui no Parque das Aves, aqui em Foz do Iguaçu, tem um desse aí, mano. Oh, bicho, esse bicho é animal, velho. Tá maluco? Pô. Não, você pode até achar que ele é meio feio, né, velho? Mas ele é, porra, tem uma presença de palco absurdo, mano. O cara literalmente, mano, caça macaco, tá ligado? Irmão, uma águia, um anim... uma ave que caça macaco, vi. O tamanho do bicho filho. Tem relatos dele pegando gente. Tá maluco. E é brasileiro, né? <laughs> e é uma espécie brasileira, né, filho? Há de se respeitar, certo? Há de se respeitar, mano. Que isso, cara? <laughs> Relatos indígenas dizem que caçava crianças. É que, que é isso, velho? Equivalente à garra de um urso. Nossa senhora, velho. Que negócio impressionante, tá. Que espetáculo. Enfim, do nada começamos a live assim, né? Mas tá aí, né? O Raniel tatuou lá, mano. O Raniel tatuou, sei lá, uma águia, que pode ser também um gavião. Certo? Mas ficou bem bonito, né? Ficou bem bonito, deixa eu mostrar aqui a tatuagem do Raniel. Para quem não viu. Aí, ó. Tá aí, mano. Ó. Belíssima tatuagem, né? Bom tatuador. Técnica bem aplicada. Desenho muito bem feito. Tose boa de realismo, tá ligado? Bacana, bacana, mano. Bacana, bacana. Sabe desenhar, Drill? Ah, mano. Mais ou menos, tá ligado? Aqui, ó. Eu já falei aqui, né, mano? Irmão. É que eu não tenho mais guardado, né? Mas o meu acervo de história em quadrinho de Dragon Ball Z é enorme, tá, mano? Parece só fazer aqui, ó. ó. Não, calma aí. Ficou grosso, ficou grosso. Parece só só aqui, ó, ó. Não, o, pai, o, pai, ó. o que o pai desenhava Era brincadeira, tá, velho Aí metia aqui o cabelo do Goku Aqui, ó Tá ligado? Fazia o super Saiyajin Aqui, tá maluco, filho Eu era embaçado, tá né que agora vai ficar feio, né, mano Aí fazia a roupa que eles tinham aqui né? Eles tinham um lenço aqui, ó Aí que eles tinham uma regatinha, tá ligado? Metia uns bração aqui, ó Músculo fortasso Ô, oh, eu era bom nisso, velho. Eu era bom nisso aqui, tá? Até amanhã de fazer a mão pra cima pra ele soltar um poder, velho. Fazer os dedinhos aqui, ó. E o poder aqui em cima. <laughs> aqui, ó. Tá maluco, filho. Tá maluco, filho. O que eu era bom nisso aqui era piada, tá? O que eu era bom nisso aqui era brincadeira, filho. Minha nossa senhora. Gartic pra membros? É uma boa, hein, Luca? É uma boa, hein, mano? Mas já falei em live, né? Tipo, meu, o grande sonho da minha vida, mano, era ser designer, né? Desenhista. Mano. Enfim. Mais até, mano, do que ser jornalista, velho. E salve aí, Inácio Pinheiro. Cinco meses com a gente, hein? Fala, papai. Já são mais cinco meses. Tô desde o começo. Tamo junto aí, Nas Pinheiro. Obrigado aí pelo superchat. Mano. Sempre que ser designer né mano. Desenhista, alguma coisa. Tanto que, mano, foi a única vez que eu investi num curso, né, mano? Paguei um curso lá. Enfim, essa história eu já contei sempre aí. Fiz o logo lá do. Do Pão Livre lá, que parecia um. Né? Enfim. Cara, eu tô mal da garganta. Eu tô numa fase, velho. Eu não fico bem nunca, cara. 100%. Tem sempre alguma coisa errada, mano. É o pau livre, né, velho? Piroca ali. Os caras, Os caras são povos. O Pior que eu falar pra vocês, mano, aquele curso, mano. Era papo de uns 2 mil reais, mano. Meu Deus. Era um papo de dois mil reais aquela porra lá, velho. Ai, ai, enfim, vamos falar do jogo de ontem Não dá pra falar muita coisa, né Porque a galera fica puta Ontem os caras ficaram na live aí Meu Deus, do Deus você vai analisar um jogo que não valia nada Mas é isso, a gente tem que falar do jogo, pô Fiz um curso de design no Senac, 2K jogaram no lixo Putz, mano, não foi uma merda? Eu não sei se você ser polêmico aqui, né, mano Mas é uma coisa que eu, quando eu fui fazer o curso Cheguei na conclusão com a Camila a Camila discorda um pouco. Mas eu acho que desenho é dom, mano. Posta tá falando uma hora absurda história aqui, né? Mas eu acho que não não há como aprender a desenhar, velho. Você vai até aprender a técnica. Vai saber fazer tipo um rosto, tá ligado? Porque ali tem como você fazer aqueles esboço, quadrado e tal, você vai até tipo aprender a desenhar. Bem assim, mas tipo, mano, desenhar picamente, mano, fazer uma parada pica. Eu acho que não, não, não tem como brotar essa, sei lá. Você vai aprender a fazer o, o papai e mamãe parte técnica ali, tá ligado? Só o básico, né? Mas o passo à frente, você ser um artista diferenciado, mano, pica. Eu acho que não. Acho que não. Sei lá. Um professor na faculdade de designer que falou que 90% é esforço E 10% é inspiração, velho. Nem fudendo, mano Nem fudendo, mano Guilherme Rosseto Novo Forlano sub-20 É bom, será? Tamo junto aí Ah, eu acho difícil, né? O Corinthians ter achado um puta talento De graça pra vir pro sub-20, tá ligado? Sei lá Não, mas uma coisa é design, né? design por ah, exemplo. Aí o LH tá falando, eu não sei desenhar nem palitinho, mas sou designer há sete anos. Uma coisa, acho que designer de fato. Porque designer é muito tendências, né? Pra você ser designer, eles têm que entender o, mov... o movimento que tá em alta, as cores que estão em alta, os formatos que estão em alta. É muito mais construção do que, né? Tô falando desenho, né, mano? Tô falando de desenho, velho. Tá ligado? Tipo, mano, isso aqui, ó. Que fez o Hugo Vierard. Tá ligado? Fez isso aqui só com caneta Bic, mano. Tipo, quanto tempo eu preciso treinar? Eu nunca vou ter esse talento, tá ligado? Ah, sei lá, mano. Pô, um cara, tipo, pô, que criou personagens como Dragon Ball, tá ligado? Um cara que cria personagens de desenho, mano. Porra, é outra vibe, mano. Não existe dom? Ah, mano. Ah, eu, eu discordo, hein, mano. Eu discordo, hein, mano. Eu acho que existe sim, velho. Eu acho que existe sim, mano. Existe propensão a algo, mas dom não existe. Caraca, mano. Vou fazer uma enquete agora, mano. Existe dom? Mano, eu, eu não acho tão absurdo assim, não, mano. Eu acho que existe sim, mano. Salve Luiz Henrique, tamo junto aí, valeu pelos 11 meses. Emociona, é nós, brigadão aí. E o Robertinho chegando ao logo dourado aí, 12 meses de flim flim. Estou desafiando o Rodrigo Lima para uma luta de boxe. Eu falei que hoje o Carlos Miguel passa mais confiança que o Cássio ele me crucificou. E eu defendo o goleiro Cássio 12. Tamo junto aí. Eu acho que... Não. Isso aqui eu discordo, tipo... Não, não, eu não tô falando que dom é uma coisa que existe ali uma energia e ponto, tá ligado? O cara não precisa treinar, o cara não precisa estudar, o cara não precisa fazer nada, velho. Eu, eu acho que existe uma vocação que a pessoa tem que aperfeiçoar. Mas existe, eu acho. Existe essa veia, existe o cara ter o talento para fazer alguma coisa, velho. É óbvio, é muito mais fácil acreditar que você não faz algo porque não tem o dom, é confortável. Então, na época das cavernas, alguém nascia com o dom de tocar piano? Se não existe dom, que foi Neymar em 2011 jogando aqui no Brasil. estamos <laughs> junto, Guilherme, e você. Cara, eu acho que o futebol é uma boa amostra disso, tá ligado? Eu acho que futebol é uma boa mostra disso. Eu acho que existe claramente gente que tem uma vocação para isso, pô. <laughs> Cantar, por exemplo, a pessoa que tem uma, mano, a pessoa a melhor voz da história. Ela teve sorte de nascer com uma voz boa? Ou ela só treinou e a voz dela ficou muito boa? Ou de fato ela era talentosa desde criança, velho? Ou tem, tem gente que nasce cantando já, pô. Por exemplo, o, esse, o Flora, mano. O Flora do Corinthians aí que tem 10 anos, mano. Pô, você vê os vídeos do moleque, velho? Ele faz coisas que, cara, adulto não faz com a bola, mano. Ele literalmente... É porque ele treinou desde muito pequeno, velho? Ou ele tem algum talento ali, velho? Salve Mateus Letra. Messi vs R7 é o maior, don... maior exemplo da existência do Dom. Mas é aquela. Dom sem esforço não é nada. Ah, eu não, não... Sei lá. Não vou muito nessa onda aí, não, mano. Eu acho que... Eu, eu acho absurdo dizer que o Cristiano Ronaldo não tem, não tem talento, velho. Tá ligado? Não tem dom, velho. Que tem uma música da época do Santos, do Neymar, né, mano? Que começava assim: Isso é dom. E o doador é do céu. Quem tem, tem. E quem não tem, há quem tira o chapéu. Aí começava um vídeo, mano: Chapéu, caneta, letra e etc. E era só ele driblando os caras, velho. Tinha um amigo Santista que cantava isso todo dia pra mim, velho: Isso é dom. E o doador é do céu. Quem tem, tem. <laughs> Vai dizer que o Neymar não tem dom, velho. Enfim, uma boa discussão, né? É uma boa discussão, né? É uma boa discussão, velho. Neymar e Hendrick estão no mesmo pacote de jogadores superestimados. É, rapaziada. Calma, né? Vamos com calma, vamos com calma. Mano, é aquele negócio, né? Aí a gente vai entrar em outra discussão, né, velho? A discussão de quão chato, quão chato está a avaliação do, do, do futebol, né, mano? quão chato está esse negócio de nossa. Ele foi muito menos do que se esperava, tá ligado? Pô as pessoas essa semana passada teve isso por exemplo né Pô as pessoas viram o Pogba velho as pessoas viram o Pogba as pessoas viram que o Pogba jogou muita bola velho você viu com seus olhos aí você sei lá quem que, né as pessoas viram o Ozil velho não é possível que as pessoas viram o Ozil viram o Pogba e acharam nada demais acharam sem graça acharam fraco mas aí agora eles Gente, esses jogadores são só de highlights. Porque aqui, ó. Eles só tiveram três temporadas em alto nível. Com mais de 70 jogos. No Sofá score, eles geraram menos chances do que eu não sei quem. Não sei quem. Eles podiam ter feito muito mais. Não sei quem. Pô, rapaziada. Se, se recusa a acreditar nas próprias memórias, mano. Tá ligado? Os caras viram a coisa acontecer, velho. Viram os caras jogar bola. Viram os caras jogar bola pra cacete. Viram os caras fazer coisa... Pica, velho. Se tem um vídeo de highlight, é porque o cara fez aquelas coisas, mano. Fez. Ele, ele. Aquilo ali não é inteligência artificial, tá ligado? Mas não. Podia ter sido mais. O cara ganhar uma Copa do Mundo só é pouco. Tá ligado? É um negócio impressionante, velho. Eu não entendo essa. essa, As pessoas se negar, Negar a própria memória, tá ligado? Negar o que viu por causa do Sofá Score, porque ele não jogou 70 jogos por ano durante 50 anos, velho. Se os caras não jogarem 12 anos em alto nível igual o, o, o Messi, os caras foram bosta, tá ligado? É bizarro isso, né? E o Neymar vai ser assim, né? O Neymar vai ser assim, mano. A hora que o Neymar parar. O que vai ter de gente falando que o Neymar é um jogador de highlight, que o Neymar não foi o que se esperava, que o Neymar se aposentou cedo e não sei o que, tá ligado? Bizarro, mano. Bizarro, pô. Pô, todo respeito do mundo, né, velho? Mas, caralho, mano, quem viu o Neymar, velho? Tá ligado? Não dá para dizer que o não dá para dizer que o Neymar é super superestimado, não jogou nada, ou tá ligado? Pô, o Shrek da fiel foi oportunista agora, né, velho? Me dá um lápis Shrek da fiel. Me dá um lápis Shrek da fiel. Quero ver você desenhando pai, mano. Agora me dê um lápis e um papel, seu vagabundo. Hoje eu vou sentar aqui. Hoje eu vou sentar aqui. Com papel e, e, e lápis. E vou te entregar no final do dia um desenho do Goku, tá, irmão? Pode ser? Pode ser, mano? Salve aí, Guilherme Rosseto. Por que Neymar tem tanta rejeição dos brasileiros? Ah. Aí é uma resposta bem fácil, né? <laughs> é uma resposta bem fácil. Sobram motivos, né? Sobram motivos pra isso, mano. Anônimo, mano. Anônimo mandou um pix. O dom da Leia Guiar é ser a pessoa mais linda do chat. Irmão, você é bom, mano. Só que, porra, anônimo, tá ligado? Você, como anônimo, não serviu de nada só tua fala aí, mano. A Leia já falou, tipo, fala quem é você, tá ligado? Você vai ficar nessa aí, velho. E aí? Guilherme! Se não existe dom, como o Evaldinho consegue ser tão perfeito? Tamo junto aí, Guilherme. Um grande abraço. Certo? Ixi, a Ale não gostou, velho. O personagem já está se gastando. Que isso. Que isso? Cesare, hein, mano? Eu já fiz isso pra Eduarda Matos. Não funciona. Que isso, Cesare? Ai, caralho, tá aí, então, Eduarda Matos. Cesare, mano. Era você então, Cesare? Anônimo, mano? O cara resol... simplesmente resolveu se entregar, né, mano <laughs> Ai, caraca, mano Pior que o casal Cesar e Eduarda Matos Seria um acontecimento da comunidade, né, velho Seria um acontecimento da comunidade aí, mano Mas a chance da Eduarda Matos ficar com o palmeirense é zero, mano E a Eduarda Matos nem tá aí pra se defender, né, mano É, não, ô Letícia Chega na hora do vai dar namoro, os cara fica tudo acuado, né, velho? Mas você vê, os cara manda print como a Pix, como anônimo, tá ligado? Os cara manda Pix como anônimo, velho? E a Leia Guerra tá soltando até arroba no chat aí já, mano. Hoje ela. Hoje ela... Você foi corajosa, a Foi corajosa, a Boa sorte aí, mano. Boa sorte Todos fracos. Ah, Gustavo dela, o que, que eu vou te dizer, né, mano? Aí a gente, te, a gente entra numa discussão aqui que é super importante. Que é o seguinte: É melhor não participar ou participar e fazer o que você fez, mano. Com todo respeito a você, né, Gustavo dela? Mas, mano, vamos falar real aqui, Gustavão. Caraca, o desempenho foi terrível, né, mano? Eu te respeito, sou teu amigo, né, mano? Gosto pra caramba de você, velho. Mas, porra. Ô. Nossa. Oh, é um negócio assim, Gustavo dela, que você tem que guardar pra sua vida, velho. Que dói muito. Mas eu vou te falar a frase, é uma frase que vai doer para você, mas acho que é bom até de autocrítica, né? Mas, cara, você conseguiu ser pior do que o Pedro Laut numa disputa de relacionamento, velho. E, mano. Essa aspa é. Essa é uma aspa que eu falo, eu não acredito que eu falei, mas é verdade, tá ligado? E isso é muito preocupante, mano. Isso é muito preocupante, velho. O Pedro Laut veio pra escaralhar tudo, veio para cagar com a participação. E ele foi bem, foi melhor que você. <laughs> Ai, cacete, <laughs> Ai, caraca. E o chat agora se perdeu, né, mano? Olha os caras, eu só tenho um nome e um sonho. Na Oliveira. Nossa, os caras se perderam já, mano. Melhor pro Gustavo Dela que tá na UTI aí, mano. Tô, eu tô obviamente brincando, né? Por que será que ninguém participa? É. é. Desculpa aí, Gustavo Della. Desculpa aí, Gustavo Della. Rodrigo Thanos, um ano com a gente, ó. Hoje comemoramos um ano juntos e sem o Chica. Te amo. Que isso, cara. Tamo junto aí, mano. E melhoras aí pro Gustavo dela tá? Daqui três semanas. Nossa, Gustavo dela você sumiu. O que houve? Gé <laughs> Podcast mandou um pix aí, mano. Fala comigo, Gé Podcast. Salve Drill, salve chat! Pô, que da hora! A nossa lenda, o nosso mito, a lenda do Corinthians em forma humana aqui no, no, no mundo, vai pro Band Sport. E acabou a live do meio dia. Que coisa. Espero que tenha coragem de perguntar igual o Benjamin teve ontem. Benjamin Bach. Odrio, deixa eu te falar. Você já parou para pensar que a nossa geração é privilegiada? Nós vimos o melhor 7 da história, CR7. Vimos o melhor 8 da história, Iniesta. O melhor 9 da história, Ronaldo. E o melhor 10 da história, Lionel Messi. Você agradece todos os dias por ter sido dessa geração? Imagina se você tivesse 20 anos. Você ia estar tá vendo o Richarlison. Sei lá, essas porcaria aí. O que, que você acha? Tamo junto, é podcast e obrigado aí pelo seu Pix, né? Vamos por partes aí, começar pela primeira etapa. Um abraço especial pro Vessone, né? Que vai fazer parte agora lá do G4 no Band Esportes, com Tirone e Companhia Ilimitada. Boa sorte pro Vessa aí no, no Nova Empreitada. Live do Vessa agora às 8 horas da noite não mais meio-dia, né? Sobre o restante aí, mano, de fato somos uma geração bastante privilegiada, né? A gente viu grandes jogadores, como você falou. Não sei se o maior 10 da história. Não sei se o maior 10 da história é, é o Messi, né? Não sei se o maior 8 da história, por exemplo, é o Iniesta também. Mas enfim, o maior 9 da história é que você gabaritou, de fato, vimos o Ronaldo e vimos o nosso time, né? O que é muito pica, né? O que é muito pica. É... E acho que a nossa geração, mano, também. Aí olhando um pouquinho pra baixo, assim, né? Tipo, a gente viu muitos picas, né? Tipo, Cristiano Ronaldo e Messi, tá ligado? Mas a nossa geração tem muitos caras bons, assim, como eu falei. Tipo, Ôzio, mano, Pogba, tá ligado? Esses caras que, porra, nossa, não foram do tamanho que eu achei que seriam. Mas foram. Foi gostoso de ver, né? Porra, hoje o camisa 10 de um grande time inglês, sei lá. É o Odegaard, tá ligado? A gente viu, pô, um Ozil, velho. Um. Cazorla. Davi Silva no Manchester City, jogava bola pra cacete, velho. O Modric, a gente tá vendo aí há 200 anos também, mano. É, então a gente, a gente viu uma geração maneira como um todo, né? Não só os picas, né? Mas os um pouquinho menos, menos picas também. A gente viu bastante gente boa, né? Certo? <laughs> talis Medeiro, cheguei agora. Qual a arroba dela? Não sei de quem está falando. Tamo junto aí, obrigado. É, 12 meses de. Fri... Caraca! A Letícia Gomes aí virou membro por 12 meses e o, a mensagem dela foi apagada, mano. Não sei se ela falou algum absurdo aí. Mas a moderação automática aí retratou a mensagem da Letícia Gomes. Tiago Medeiros, que isso? Já é podcast voltou? Esse é o oficial. Esse é o oficial, velho. Gustavo Dela, 11 meses pagando pra ser humilhado. Tamo junto aí. Desculpa Gustavo Dela, foi mal. E o Thales Medeiros aí virando membro também do ano emociona. Tamo junto, seja bem-vindo. Certo? Só tem os arrobas. Ah, mano, quem quiser aí, rapaziada. Rodrigo Lima, Ale Guiar, coloquei a cara. Eu sou anônimo, diz o Rodrigo Lima aí. Mas quem quiser divulgar seu arroba aí do Instagram, rapaziada, o chat tá aberto, né? Salve Jotinho aí também, bem-vindo ao Vendpix, é nóis, tamo junto. Então é um momento aí que, se você quiser, se estiver aberto, mano. Se você estiver aberto aí a novas experiências e quiser conhecer gente da comunidade, deixe seu arroba no chat aí. Certo? Não recomendo que meninas façam isso, <laughs> certo? Não recomendo, mano. Até porque nosso público feminino já já me relatou que porra você me destacou uma, um comentário meu e vieram me seguir, tá ligado? É, é foda. Mano. Aí ó. Lucas Fer mandou seu arroba, tá? Arroba Lucas Fer. Meu perfil é fechado. Ah, a Leia é esperta, velho. Aliaguiar é esperta, mano. Pior grupo da história. Mandou aí um Pix. Não entrem no grupo do Drill no Telegram. O grupo não é dele, e sim do Evaldo e do Rodrigo Lixo Lima. Tamo junto aí, pior grupo da história. Obrigado pelo seu Pix. Certo? No Vai Dar Namoro eu ganhei 300 seguidores e muitas mensagens complicadas. Caraca, 300 seguidores? Caraca, mano. Participação impactante, né? Ele disse. Enfim, rapaziada. Se virem aí, mano. Quem quiser também... Eu... O foda é, né? Às vezes, se você não passar seu arroba, você está evitando conhecer o amor da sua vida, né? Mas dificilmente o amor da sua vida tá no chat do Salve né? eu acho. Mas tá aí, ó, DG Oficial, Matheus Ferreira, rapaziada, mandando os arrobas aí. Quem quiser seguir, segue lá. E deixa o like aí, né? O like é de graça. Metade do público da live ainda não deixou o like. Então, deixa o seu like, dá essa moral pra gente aí. E vamos falar um pouquinho de Corinthians agora, mano. Mas a comunidade não serve para namoro, apenas para namoro. E nosso Fute fiz umas amizades com uma boa rapaziada. Ah, aquele banho que todo mundo tomou junto, né, velho? Ali abriu muitas portas, né, Júnior Oliveira? Ali abriu muitas portas, né? Aquele banhão que Geral tomou junto depois do jogo. Ah, ali foi amizade atrás de amizade, né? Ali foi muita amizade, mano. É amigo para lá, amigo para cá, mano. Dividindo sabonete foi uma delícia, mano. Zanote, Zanote mandou um pix aí. É, Drill. O chefe pediu as senhas do PC pra equipe. Será que está espionando ou buscando justa causa? Tamo junto aí, Zanotti. Obrigado pelo seu. Obrigado pelo seu pix, cara. O que que eu vou te dizer, hein, mano? O que que eu vou te dizer, irmão? Coisa boa, não é, tá? Coisa boa, não é, irmão? TH Martins, RH 98. foda-se vocês do Telegram que me baniu. Tamo junto aí, TH Martins. E aí, o Robertinho pedindo para voltar na questão do superchat dele, mano. Cara, eu gosto muito do Cássio. O Cássio é meu titular ainda. Ok pontuado. pontuado. Não, vamos, vamos lá. Eu gosto muito do Cássio. É meu titular ainda, mas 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 tem uma coisa que é a aura, né? Tem uma coisa que é a aura. Né? Você olhar e se sentir seguro, mano. Você olhar e se sentir mais confiante, admito. Admito aqui mesmo sendo um né? Um, um adepto de Cássio Ramos. Admito que eu me sinto mais seguro e olho pro campo e sinto assim, porra. Eu não vou tomar gol com esse maluco, tá ligado? Admito que eu me sinto um pouco mais confiante com o Carlos Miguel. Véio. É uma, é, é uma aura, é aquela aura de, porra. Nós não vamos tomar gol, velho, tá ligado? Pô, é uma falta, é um escanteio. O escanteio eu sei que ele vai sair e encaixar a bola, tá ligado? O cruzamento na área eu sei que ele vai encaixar. Mano a mano. Man, mano, o mano a mano ontem do Jael, cruel. O mano, a mano ontem do Jael, cruel. Com o Carlos Miguel, mano. O fato é, mano. Não tem como a gente comprovar cientificamente o que aconteceu ali. Talvez só com uma máquina para ler as ondas cerebrais do jogador. Mas dá para ver. Que o Jael Cruel entrou em colapso, irmão. A hora que ele viu o Carlos Miguel saindo em cima dele, filho. Aqui, ó. O X, né, mano? Estilo handebol, Que ele vê assim, ó. Ele vem grande, né, mano? De um tamanho absurdo. Irmão, ele se cagou inteiro, velho. Ele não chutou em cima do goleiro. Ele não tirou muito do goleiro. Ele simplesmente. Ele só tocou na bola assim de um jeito que ele nem sabe o que ele fez, mano. A bola saiu toda cagada, mano, pingando, toda feia, velho. Tipo, literalmente. Ele impõe um respeito diferenciado, tá ligado? Ele impõe um respeito diferenciado, mano. Há uma aura ali, e eu posso dizer aqui com orgulho, quem me acompanha mais tempo sabe. Irmão, e aqui, mano, eu juro por tudo que é mais sagrado, mano. Não estou mentindo. Eu juro por tudo, mano. Eu vi o Carlos Miguel. Uma vez, num vídeo de treino da Corinthians TV, na época da Twitch meu timão. E eu falei, mano, o aroma é de ídolo, velho. É uma aura diferente, velho. Ele tem uma energia diferente, velho. Fica aqui o registro só que ele me deu um follow nas redes sociais? Fica o registro aí, tamo junto, Carlos Miguel. Não sei o que eu fiz para você, é nós. Mas, porra, ele tem um, né? Tá ligado? O, o Corinthians, mano O Corinthians, eu sempre digo aqui que o Corinthians Ele pode não ter mais títulos que fulano, que ciclano, que beltrano Mas o Corinthians tem um peso, mano Um, né, você fala Corinthians Ele vem carregado de um peso, mano Aquele negócio que dá pra você cortar o ar, assim, no ambiente Você sente quando o Corinthians chegou, velho O Carlos Miguel é assim, velho O Carlos Miguel, ele tem uma Uma aura embaçada, velho Uma aura embaçada, um jeitão de, de quem vai ser grande aí E ontem fez uma partidaça, né Ontem fez uma partidaça Melhor em campo aí é, sem dúvida nenhuma. Certo? E, mano, não. O chat tá falando que eu falo isso pra todo mundo, velho. Mas não, velho. Não falo, velho. Eu, eu, eu sou sincero aqui, mano. Do jeito que eu falei do Carlos Miguel, você não vai achar eu falando de ninguém, mano. Você não vai achar eu falando de ninguém, mano. É uma bola que eu canto séria. Não é tipo essa bola assim, tipo, ai. O Hugo vem pra história que eu tuito. Ah, o Bidu vem pra história. Não. Foi uma parada. Foi uma parada que eu vi e eu falei com. Tá ligado? Argumentei de, de outra forma. Estamos falando de seriedade, não de, né, não de um tweet vem pra história, pô. Falou do Raniel? É, mas é que o Raniel ele, pô. O Raniel se encaixa nisso, né? O a gente vai discordar aqui. Vamos discordar aqui. Falei do Raniel com mais propriedade. Eu errei? Eu errei. Pô. Quem não fica arrepiado de olhar pra imagem do Raniel já morreu por dentro, pô. Eu vejo o Raniel, filho. Sem brincadeira, mano. Eu me sinto bem, mano. Tá ligado? É um dia de merda, mano. Pô, eu tô na merda, velho. Porra, eu tô. Puta, eu tô. Tô fudido, velho. Eu vejo uma foto do Raniel com a camisa do Corinthians, velho. Eu penso, irmão. A vida vale a pena. A vida vale a pena. E o Carlos Miguel tem essa aura. O Carlos Miguel tem essa aura, mano. Certo? Dril, você fica muito bonito de cabelo molhado. Tamo junto aí, Pedro Amaral. Obrigado aí. É nóis, mano. Obrigadão aí pelo seu elogio. E o Jotinha, quatro meses com a gente de Vende membro renovado. Certo? O Drio até parou de falar sex football. Mas é isso que eu digo. Uma coisa é, pô, o Bidu é sex football. Uma coisa é, pô, o U vem pra história. Outra coisa é o que eu falava do Carlos Miguel em 2022, mano. Calma lá! Calma lá! E salve Pedro Amaral também, quatro meses com a gente, mano. E, mano, Mateuzinho, né, mano? Ô Ale feitosa, Mateuzinho, fala a real. Pô, eu... Outra <laughs> outra coisa que eu posso falar aqui com orgulho, eu sou o maior adepto da contratação de Mateuzinho pelo Corinthians. Tenho certeza, eu tenho certeza absoluta que ninguém quis tanto a contratação do Matheus França quanto eu, velho. Ninguém quis tanto. Eu sou, sou um adepto, sou fã, gosto da ideia do Matheus França no Corinthians. Mas jogou mal ontem, mano. Jogou mal ontem, velho. Fazer o quê, velho? Aí vem aqui o tuiteiro, velho. Nossa, como é chato o tuiteiro, velho. Aí eu vou até botar na tela, mano. Aí eu fui lá e comentei. Pô, que atuação ruim, terrível do Matheus França. Aí já vem o tuiteiro. Tudo isso pra provar o ponto que o Fagner não pode sair do time? KKKKK. Duvido que o Fagner ia dar esse carrinho recuperado que ele o isso oh, a fiel conspiração é, a, é insuportável velho é os caras que tudo eles acham qualquer comentário tem um fundo que eu faço parte de um plano maior que é para manter o Fagner no... nossa que maluco insuportável velho pô é um negócio impressionante cara aí agora porque porra, eu gosto do Matheus França eu nunca mais vou poder criticar ele porque senão é porque eu amo Fagner, tá ligado? É um negócio bizarro, cara. O, o universo que a gente se meteu, né, velho? Porra, mano. Mas o fato é, né? Ainda é titular do Corinthians o Fagner, fazer o quê? O Matheus França ainda não tem um jogo. O Matheus França ele não tem um jogo. Não tem um jogo que dá para dizer assim, pô, Fagner é banco do Matheus França. Infelizmente, fazer o quê? Mas eu acho que vai ter. Eu já falei aqui, né? Fiz até uma aposta esses dias em live. Falei, Mateus Fran chegará na seleção brasileira com o Corinthians. Mas agora não dá pra dizer que o jogo de ontem não foi preocupante, né? O jogo de ontem foi. Foi asqueroso, né, mano? Foi asqueroso. Informação. Informação do Globoesporte.com. Sem acordo, Rojas move a ação contra o Corinthians na FIFA e cobra 40 milhões de reais. Então Rojas foi a FIFA. Por isso que eu digo: ontem tinha gente no chat aqui falando que, pô, se, que o Duílio falou, né? Pô, o Augusto deve ter colocado uma cláusula de saída imediata, tá ligado? E aí o chat tava: pô, mas se o Augusto fez isso, foi bom pro Corinthians. Nos livramos do encosto. Tchau, Rojas, tá ligado? Porra, é uma bela notícia. Mas tá aí, velho. Tá aí, mano. Esse negócio do Rojas não vai. Não vai ser fácil, não, mano. Mas tá aí, ó. O jogador entende ter direito a quantia milionária após rescindir o contrato. O meu Matias Rojas moveu a ação contra o Corinthians na FIFA cobrando 8 milhões de dólares. Cerca de 40 milhões de reais. O valor representa todos os salários, direito de imagem e outras verbas que constam no contrato dele com validade até 27, né? junho de 2027. O caso deve levar alguns meses aí até ser julgado. Até lá, o Corinthians ainda pode negociar um acordo extrajudicial com o um jogador paraguaio. Bom, mas cadê o Yunquilia aí, mano? O jurídico, velho. Desde que o Rosso pediu a do contrato, há duas semanas, dirigentes do Timão mantiveram contato com o representante do atleta em busca de uma solução amigável, mas não obtiveram sucesso até o momento. O ex-camisa 10 do Timão pediu o rompimento unilateral do vínculo dele por justa causa. O jogador alega que o clube pagou a primeira parcela do acordo feito com ele em janeiro, mas não quitou a de fevereiro. A dúvida, a dívida é referente a direito de mais de 2023, inicialmente no valor de 5 milhões de reais. Tal inadimplência na visão do atleta respalda o respalda para pedir o encerramento do contrato mediante o pagamento do pagamento intre, integral dele. É uma várzea isso, né? Atrasou um mês de um acordo e o cara vai embora e quer receber o contrato inteiro, velho. Não é possível que faça sentido isso, velho. Salve Eduardo Riveiu. Tamo junto aí 11 meses com a gente. É nós Obrigado pelo plano. Que isso aí, certo? Essa semana vai ter sorteio de camisa pro... pros nossos planos mais caros, né? O que é isso, Flim Flim? E o 17,90 lá do Pix. E o que é isso esse mês, né? A partir de agora vai ter dois sorteios, né? Um com todo mundo e um só com o plano. Que isso, tá? Então tá aí, mano. A atitude de rosto pegou o Corinthians de surpresa e irritou a Cúpula Alvinegra, que entende que era possível resolver a pendência sem o pedido de rescisão. O Ex-Camisa 10 corinthians se veio amparado pelo acordo formado no início desse ano, no qual o clube reconheceu a dívida com ele. O documento previo. Hum... Hum... Então tá aí, mano. Rojas tem um documento firmado no início desse ano, no qual o clube reconhece a dívida com ele. E o documento previa o rompimento em caso de atraso de qualquer parcela. É, meus queridos. Difícil, difícil. Porque, mano, é, é de fato. O que o Duílio falou ontem. O Duílio, o Duílio é. Foda-se o Duílio, tá ligado? Mas é o único trecho da, da aspa do Duilio que eu achei de fato importante. Se é. Porque ano passado o Ruas não foi embora, mano. Estavam devendo 5 milhões para ele, ele não foi embora. Esse ano, de, um mês de atraso, ele já foi embora, mano. Respaldado. É o que eu falei, eu acho que o Augusto Melo deu um ultimato assim grandão o, ultim, o Augusto Melo sentou com ele. E deu um ultimato grandão que foi, irmão. Seguinte, velho. Mudou a coisa aqui, tá ligado? Nossa gestão é diferente. Não vai mais atrasar, mano. Pode botar na cláusula aí que se atrasar, você pode ir embora, velho. Fica tranquilo, não vai atrasar mais, não, velho. E aí, toma. Tá ligado? Você confia no GE? Não, aqui não é nem confiança no GE, né? Mas quem não está confiando no GE que a cláusula foi colocada pelo Augusto? A explicação é qual pro Rojas ter conseguido ir embora agora, mano? Ele sempre teve essa cláusula no. Ele sempre teve essa cláusula no contrato e só resolveu executar agora, mano? É a pergunta que eu faço, né? Para quem não. Não confia muito. Não confia no GE, etc e tal. Ailton Lima, Drill, é muito sonho na minha cabeça achar que o Wesley Biro e Bidon tem potencial para pagar a arena? Uns 80 milhões de euros. Tamo junto aí, meu querido Ailton Lima. Não, acho que não, acho que é justo, mano. Acho que é justo, mano. Acho que é uma expectativa justa aí, mano. Pô, ontem tinha perfis aí falando que o Wesley ia ser vendido, tá ligado? Aí eu fui ver as, infor as informações, era tipo... Gente, chegou uma informação aqui que se chegar uma proposta de 50 milhões de euros pelo Wesley, ele vai ser vendido. Porra, óbvio, né, mano? E, mano, a matéria é do Bruno Cassucci, né, velho? Todo respeito a todo mundo que tá no Globesport.com, né, velho? Mas uma coisa. Uma coisa é o Globo Esporte no geral, né? Uma coisa é o Cassucci, né, velho. enfim esse processo como a própria nota fala né mano é um processo que vai, vai ser julgado daqui a alguns meses né então já vou deixando adiantado para você aí velho já vou deixando adiantado para você que vai ter um momento da temporada sei lá daqui três meses mano Corinthians elimina o Fluminense na Copa do Brasil o Corinthians entra no G4 do Brasileirão. O Corinthians, mano. Tá ligado? Aquele momento gostoso, velho. Ali por junho. Geral animada, velho. Felizão. Mercado da bola. Pô, o Corinthians vai trazer o Talisca, mano. Aquele clima gostoso. Pá! Do nada. Corinthians perde a ação pra rúas na FIFA. E tem transfer ban de seis, tá ligado? Aí vai ser isso, então foda isso, é uma parada que vai ser julgada daqui meses e, porra, vai ser aquela bomba que vai cair no melhor momento do ano, né, velho? A gente felizão, velho. Pô, Corinthians assinando com o Gabigol, tá ligado? Corinthians, porra, acabou de eliminar o Fluminense do Diniz, 3x0 na ida e 2x0 na volta, velho. E aí, puf, cai a bomba. <laughs> Mas, né, é bem preocupante essa parte aí de que o Ross se sente amparado pelo acordo, o último acordo, né, que diz ali que ele poderia sair. Que ele poderia sair e previu o rompimento de contrato em caso de atraso. A ver agora, né, se existe ali alguma, algum embasamento jurídico que previa a saída dele e o recebimento do contrato inteiro, né? A ver, né? A ver, a ver. Ai, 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 ai. Mas é aquilo, né, mano? Se o cara quer o contrato inteiro, fi. Porra. Deixa ele treinando sub-20, então, velho. Agora é ver se, se há embasamento jurídico nesse acordo pra ele receber tudo, né? E ainda vai jogar com o Messi, né, mano? Pô, eu tô torcendo pra dar errado isso aí. Alguém sabe quando fecha a janela dos Estados Unidos lá, mano? O foda é que ele vai rescindir com o Corinthians e vai ficar sem clube, né? Aí ele vai de graça, né? não precisa tá nem não precisa nem janela de transferência nem porra nenhuma né velho mas que eu tô torcendo para dar errado esse maluco ficar seis meses encostado velho treinando num, num campo em assunção no paraguai velho mas é muito, porra, é, é muito cômodo, né, pro jogador, né. Pô, atrasou uma parcelinha, eu vou embora e recebo tudo, tá ligado? Depois dessa, acho que não volta pro futebol brasileiro nunca, nunca. E ele nem quer isso, parece, né. Parece que nenhum objetivo dele, né. O jogador sentiu a pressão, não gosta de não gosta de trabalhar, né. Fato é esse, né? Não me pareceu um cara que curte muito trampar, né? Só que, pô, é bizarro como ele tava. A gente se ilude fácil, né, velho? Mas ele tava, né? Ele tava tentando, né, mano? Tá ligado? Eu, tinha... Eu tava sentindo uma diferença ali nos últimos jogos. Isso que é foda, velho. Modric no time do Messi? A informação? Caraca, mano. Inter Miami tá forte, hein, velho? para que falar que o cara finge jogar em rede nacional? É, foi meio forte, né? Foi o máximo meio... <laughs> foi o máximo meio forte, né? Tá errado? Não, né? E literalmente ele só jogou quando não pagou, né? A janela fecha lá, 23 do 4. Mas tem limite de 8 estrangeiros. Se o Modric fechar antes dele, ele não pode ir pra lá. Já tem 7. Caraca. O <laughs> uhum, é isso. O Inter, o Inter Miami está entre Modric ou Matias Rojas. É isso. Eles estão nos próximos dias decidindo aí se eles contratam Rojas ou Modric. É isso. Que Espetáculo, né? Véio? Mas o Modric tem, tem contrato com o Real Madrid até quando? Até junho? Agora só. Já, já é. Eu não acompanho muito o Real Madrid. Já é oficial que ele vai sair, mano? É, estamos vivendo os últimos três meses de, de Modric no, no Real Madrid, velho? Caraca, velho. E nada do Corinthians tentar contratar o cara, velho? O Cross também não vai ficar? Nossa, velho, já tô até, até vendo, né, a despedida dos dois. O twittero corintiano já tem, já sei até uns perfis que vão fazer, né? É o Madrid dando uma aula pro Corinthians, como encerrar ciclos em alta. Enquanto isso, Cássio e Fagner seguem mamando nas tetas do clube e infectando todo o ambiente com a sua vadiagem. Nossa, vai ser uns testão, velho. Vai ser uns textão chato do caceta, velho. Nossa senhora, velho. Tá foda, velho. Mas o real dá aula mesmo? Ah, queria ver se não desse, né, mano? O real deu uma aula de renovação de elenco. Porra. Quem não daria, né, com o dinheiro que eles têm? Os caras vão mandar embora o Modric, aí já tem Bellingham, já tem Camavinga, já tem Tchouameni. Melhor jogadores do mundo que surge, eles buscam, velho. Ah, é coisa mais fácil do mundo, velho, ficar trocando jogador. Pô. Mas o Barcelona tá fudido, né, velho? O Barcelona tá fudido, pô. É, então. Fica mais fácil, né, velho? Tem que ter coragem para abrir mão do Modric nessa hora, tá ligado? Aí os caras tem o Bellyrand lá. Mas tem time que não desapega. Mano. Quantos anos os caras estão lá, velho? Qual que é a idade do Modric? 38 anos, tá ligado? Pô, o Modric tá saindo. Parece que ele tá saindo com 32, velho. Os caras foram espremer até a última gota do suco do cara, mano. O cara vai sair do Real Madrid com 39 anos, tá ligado? Pô, o Real Madrid encerra os ciclos, né? O Real Madrid encerra os ciclos cedo. Extrair o suco do cara até o fim, velho. Se o, Real Madrid, se o Corinthians deixar pra mandar alguém embora com 39 anos, velho... Podia ser o Cássio. Vão ficar revoltados, velho. Por isso que eu digo. É muito fácil, né, mano? Desapegar de um, um puta craque que ele mesmo quer sair, tá ligado? Corinthians Grande! É igual o Fábio Santos, mano. Se o Corinthians tivesse um puta lateral... Tivesse grana para contratar o melhor lateral do mundo, igual o Real Madrid contrata, o Fábio Santos teria ido embora, né? O Corinthians tentou mandar o, Fa... o Corinthians tentou o Piton, não encaixou, trouxe o Bidu também não deu. Druk que o Borré vai ser flop é brincadeira. Aquele meu amigo que previu lá 65 gols do ataque do Inter, velho. Final de semana saiu mais um do Valencia, né? Fernando mandou um pix aí. Augusto criticou a multa interna baixa do Moscardi e colocou a do bidon em 80 milhões. É isso? Tamo junto aí, meu querido Fernando. Obrigado pelo seu pix. Cara, o. U, acho que o. U, caraca, o Hugo tem multa de 300 milhões, mano. Não sei se a multa do Bidon vai ser 80, não, mano. Mas é que a multa do jogador de base tem a ver com o salário, né, velho? Não sei quanto que deram o salário aí. Mas onde saiu essa informação de 80 milhões de multa do, do Breno Bidon aí, mano? Mas, fala real, eu também acho essa preocupação meio exagerada, tá ligado? Pô, aquela vez do Moscardo lá. Nossa, a multa do Moscardo é, era só... Quanto que era a multa do Moscardo interna? Tipo, e os caras com medo do Bahia, tá ligado? É também um... Aí a galera vai muito longe, né? Meu Deus, a multa é muito baixa. O Bahia vai contratar e repassar para o Manchester City. Calma, né, rapaziada? A galera fica em choque por causa do Vitor Roque, né? Do Vitor Rock. Mas, pô, o Vitor Rock era 20 milhões, né, velho? Não era tipo 100. Bem, já mandou um pix aí? Se você fosse um influenciador competente, vai dar namoro não estaria no buraco que está. Tamo junto, irmão. Drill, sem alarde. É... Sem alarde. Pensamento pé no chão. Eu acredito no Biro. Estou. A... Até quando deve continuar? Infelizmente ele parece que não engrena. O que você acha? Mano. Sendo justo? Dá pra dizer que ele terminou o jogo bem ontem na lateral esquerda ou é exagero? Na ala esquerda, lateral esquerda ali. Mas é foda esse negócio de pô, o Biro já tá com. Daqui a pouco o maluco já tá indo pra 23 anos e ele não sabe a posição dele ainda, velho. Isso é meio preocupante, né? Isso é meio preocupante, né? Essa, essa indefinição ainda, né, velho? Tipo, pô, ele tá num momento que, tipo, a gente não sabe se ele vai ser um segundo volante, se ele vai ser um meia, se ele vai ser um ponta-direita, se ele vai ser um lateral, se ele vai ser um ala. Tá ligado? Isso é complicado, isso é complicado. Porque, pô, né? Tem uma hora aí que o cara vai ter que corresponder, né? Mas é o que eu falei, Tio manhã. ontem o julgamento é muito difícil. Eu tô com o um El aí, mano. O El vinha entrando bem, né? O El vinha, vinha entrando bem aí, o El. O Biro vinha entrando bem no time titular, né? Jogar com o time em reserva inteira é... muda muito o julgamento, né? Não dá para tirar nenhuma conclusão. Eu acho que ele pode. Ele pode fazer bem a função que o Maicon tem feito. Eu acho que, por exemplo, o Biro... Time titular, tira o Michael, bota o Biro, o desempenho dele é ser muito melhor do que foi ontem no meio de um monte de reserva, tá ligado? E isso aqui é outro ponto, né, mano? O, o Tomás Rosolino até brincou, né? Que o Biro está na data Corinthians, né? Os jogadores têm data FIFA, que eles são convocados. O Biro, na verdade, tem data Corinthians, né? Que são os pequenos períodos que ele fica no Corinthians... Antes de ir pra seleção. Ele parece que ele é convocado pra 17, 16, 15, pra 20. O cara tá com 30 anos e tá jogando todas as seleções de base possíveis, velho. Isso, Isso atrapalha bastante, né? Isso atrapalha bastante também, mano. Renato! Mandou um pix aí. Adriel, você já reparou que o Davi é igual o Christopher Nolan? Compara aí, lembra bastante. O Davi. Meu filho? Ah, pior que lembra, mano. Pior que lembra mesmo. Não, não. Pior que o moleque foi bem, o maluco foi bem, mano. Verdade, verdade. Como você chegou nesse pensamento, eu não sei, né? Mas... Tamo junto, irmão. Olha o Christopher velho. É isso, mano. Mandou bem, mano. Mandou bem. Depois eu vou contar pra, pra Camila aqui, mano. Contar pra Camila aqui depois, tá, mano? Obrigado pela comparação, hein, mano? Valeu pelo pix. Certo? <laughs> o bom Christopher Nolan, né? Você era loiro novinho, Drew? Era, mano. E, mano, eu não sei, é que por foto acho que vocês não percebem, né? Mas na vida, mano, já, já deu uma escurecida boa no cabelo do Davi já, mano. Já deu... Eu acho que vai ficar tipo o meu, assim, ó. Tá ligado? Mas ele era bem, bem mais, bem mais loirinho, velho. Agora ele tá... O cabelo tá um pouquinho... Um pouquinho mais escuro, mano. On another love. Mas eu era eu era loiro, mano. Aqui, ó. Quer ver uma foto? Eu loiro, mano? Eu pequeno? <laughs> Não, tô brincando, velho. Aqui era a fase Cola fiel no auge, né? Cola fiel? Ou tweet? Cola fiel, né? Que fase, né, mano? Vou fazer de novo isso aqui ainda, mano. É Twitch? Faz tanto tempo assim? Ah, foi os mil, os mil inscritos, né? Os mil, os mil, mil subs. 2021. Mil. Ô, oh, 2021, cara. Caralho, maluco. Faz muito tempo, velho. Mas aqui, o loirinho aqui, ó. Caralho, 2021, mano. Loirinho e calvo, né, mano? Aí aqui, ó, por exemplo, ó. Aqui já já tinha escurecido já, ó. Mas o pior é que o Davi é muito eu, né, mano, ó. O Davi é muito eu, mano. O cabelo dele é igualzinho meu, mano. Tipo, onde cresce assim o penteado, tá ligado? Mas ele é igualzinho, velho. Coitado, né? Vai ficar feio o menino se ele ficar parecido com o pai dele também, mano. Como é que pode, né, velho? Tão bonitinho, né, velho? E ficar feio assim, né, velho? Puta que pariu, velho. Olha o Christopher Nolan, criança, velho. O maior absurdo é não ter essa roupa, né, velho? Puta que pariu, velho. Que tristeza, né, velho? Pô, essa, essa, mano. Essa peita é muito forte, velho. Porra, inacreditável não ter essa roupa ainda, velho. Eu tenho uma dela grande, né? Não sei onde tá, velho. Eu tenho uma, uma parecida, velho. Só que não é, a, não é a minha, né? Enfim. Não, Nathan Não. Até escureceu um pouquinho já do que era quando ele era pequeno, Pequena, quando ele era pequena, ele era pequeno. Mas eu, eu acho que vai ficar azul, mano. Acho que vai ficar azul ainda, mano. Oh, procura uma foto do Christopher Nolan criança, tá ligado? Caralho, mano, calma aí, pô. Calma aí, pô. O <laughs> oh, pior que ele parece mesmo, né, mano? Não achei a foto do Christopher Nolan criança, tá, mano? Desculpa aí, mano. Os meus filhos eram bem azuis e escurecendo, ficaram meio que verdes. É, o meu era meio azul, meio verde também, mano. E ficou amarelo, né, mano? Hum. Tá ligado? É da cor do meu cabelo exatamente, né? Mas eu acho que o Davi não vai ficar tão escuro assim não, mano. Ai, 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 ai. Drill, você é corintiano, mano? Tem dia que sim, velho. Tem dia que não muito. Pô, isso aqui tá muito feio, né, cara? Eu não tinha isso aqui, velho. Essa falha aqui, mano. Porra, velho. Que coisa horrível, velho. Me... Tá feio o negócio, cara. Enfim, bora almoçar então, né, Uel? Vamos fechar a live. Com uma partida de bingo, velho. Uma partida de bingo, velho. Foda-se. Uma partida de bingo. Quem vem? Quem vem? Quem vem? Hã? Quem é que vem nessa porra? O link tá aí. Corinthians Grande. Pior que esse corte de cabelo ficou bom, irmão. Não sei o nome, não, mano. Olha, Feitosa. Chega lá, mano, com esse print aqui, ó. Ó. Ele fala assim: Ah, eu quero copiar esse cara. Ele é meu ídolo. É o cara mais bonito que eu conheço. Vem. Vem. 70 pessoas nós vamos começar isso aí Essa tá balhaçada Não, 80, vamos de 80 Cabe 80? Cabe 80? Cabe 80? Cabe 80? Mais dois Mais... Foi Começando Corinthians Grande Rapaziada, não tô pra brincadeira hoje não, tá? Não tô pra brincadeira hoje não Aí, ó, Kovacic Croata. Foda-se. Romeu Lavia. Eu é, prefiro não arriscar. Muziala. Muziala. Ah, Vamos de leve. Ronaldo. Uh! Na Milan. Ui. Tapisoba. What the fuck is this, bro? Ricardo Pereira. Português de Portugal. Que o Chucky agora é Ghanês ou é nigeriano, hein? Ah. Chutei. Davi Villa. Me... Aí. Karim Benzema. Champions League Winner. Jack Grealish. Puta que podia ser ele no Champions League Winners. Nicolas Gonzalez. Eze. Eze. Vamos leve. Skirtle. Napoli? O Skirtle jogou no Napoli, mano? O Watkins nunca foi artilheiro da Premier League, né? Coman. Já jogou com o Buffon. Victor Valdés. Fabian Ruiz. Frank Lampard. Será que o Lampard já foi artilheiro, mano? Da Premier League, velho? Kudos. Puto, o é nigeriano, né, velho? Porra, mano. Tá foda o negócio, mano. Tá ficando complicado, mano. Godin, Thierry Henry, Mario Götze. Isso é dinamarquês? Será esse maluco, velho? Sterling. Ou oh, tá ficando preocupante, velho. Tá ficando preocupante, tá ficando preocupante. Tá ficando preocupante. Opa. Opa! O bingo tá vindo, hein? O bingo tá vindo, hein? Gerard Pô, eu vou gastar todos os nomes, isso me deixa triste, velho. Isso me deixa muito triste, velho. Meu Deus. Meu Deus, faltam oito. Eu preciso de um dinamarquês, mano. Meu Deus, Meu Deus, não. Ah. Oh, nem fudendo que aquele Lindstrom era dinamarquês, velho. Nossa, velho. Pô, o Davi Villa, O Davi Villa não foi treinado pelo Rafa Benítez no Valência, mano. tá aqui, Paulo. Parabéns aí pro Matheus Letra, Juan e Eli, tá? Os três nomes que bingaram aí. E palmas pro Matheus Letra que bingou com 49, mano. O cara bi mano, bingou com sobras. Ó o André Negão aqui, mano, 39, mano. Que fenômeno, hein, velho? Puta que lá merda, velho. Vamos mais uma aí, mano. Saideirinha, velho. Saideirinha pra acabar aí, porque. Tô revoltado, velho. É dom, Gustavo Falcão. Isso é gum? Isso é dom? E vire membro, hein, mano. Tá tendo campeonato de bingo entre membros aí, tu. Nas nossas lives exclusivas, velho. aí, é infiel. Eu quero ver você morar no motel. Caralho, vamos pra 100? Vamos pra 100? Vamos pra 100? É agora, 100! Não tem bingo brasileiro, mano. Isso é uma dica pra quem for programador, mano. Programar isso aí, velho. Ricardo Carvalho. Português. Pablo Sarabia. Próximo. João Cancelo. Ah, Bayer, né? Puta merda. Thomas Miller. Bayer. Cahill. Chelsea. Um titi. François. um. O holandês. Kaká. Ah, já ganhou a primeira divisão italiana o Kaká ou não? Coman. Coman é vitorioso. Ele é vitorioso. Puta. Zinchenko. Leve. Vamos leve. Sei lá quem quer. Sigankov, mano. Oscar Cardoso. Vamos na maciota. Andrew Robertson. Luka Modric. Aí, ganhou. Tá. Koulibaly. Koulibaly é Costa do Marfim, mano? Nicolas Soule. Porra, eu tô fudido, velho. Tô sentindo que vai dar merda, velho. Mohamed Salah. Fofaná. Eu não sei, eu não sei ninguém da Costa do Marfim, velho. Me fudi, velho. Coupe Miners. Esse cara já foi treinado. Fatalmente pelo. Pelo Vangal, né, mano? Fatalmente, velho. Marquinhos já ganhou a euro. Pedro já jogou com Messi. Bruno Fernandes. Ai! Ai! Gundogan. Um Davi Silva. Tchouameni. Berbatov. Zaha. Roberto Carlos. Nicolas. Ô. Oh, Tripieja jogou no Tottenham. Eden Razard. O oh, Guivardiol jogou no Leverkusen, velho. Gael Clichy. Marcos... Mano... O Leverkusen vai me foder, velho. Yaya Churre. José Maria Gimenez. Zanetti. Van de Vem, Luca Toni. Meu Deus. Ah! Havertz. De Maria. Não! Não! Porra, mano. Itália. Campeã da Euro, velho. Pô, que ano que foi isso, mano? 2014, velho. 2014, velho. O Marquinhos não tava na seleção em 2014, velho. Pô, 2014 foi ano de Copa do Mundo, né, velho? Ah, vai tomar no cu, velho. E ano que a Itália ganhou a Euro, velho? 2020? Puta, o Marquinhos não tava em 2020 mesmo. Palmas aí pro... Caralho, Lucas. Lucas com 38 nomes apenas, bingo, velho. Minha nossa senhora, velho. Caralho, o de Maria treinado com o Vangal ali foi. Foi histórico, né, velho? Foi no. Mano, no apagar das luzes, velho. No apagar das luzes, velho. Ó, a última agora, hein, mano. Agora é saideiro oficial. Saideiro oficial, saideiro oficial. Não adianta você chorar que vocês estão errando muito nome aí, mano. O que tem de vagabundo dando Google no chat é piada, né, velho? Partiu? Respira. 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 Morientes. Foda-se, espanhol. Cambiaço. Ah, jogou com o Zidane. Managed by Mourinho. Fato. Darwin Nunes. Benfica. Nemanja Vidic. Manchester United. Pá, cadê? Pá, não tá aqui. Próximo. Robin Gosens. Tá no Nápoles fudido? Não sei. Vou ignorar. Jack, oh, Jack Grealish, my man. I love you, bro. Maluda, Ui! Tem meio tweets e né? Não, não vou, não, vou, não vou, forçar. Mas talvez, né? Botman do Newcastle? Ai. O holandês Botman. Sérgio Roberto Já ganhou uma, uma, né? Jude Bellingham, bro. Deixar o Bellingham de fora. Felipe Melo, Brasil! Brasil! Tá que pario. La Cassette. Lyon. Gibbs White wine Serna Dida. O Dida ganhou copa, mano? Será, mano? Que o Dida ganhou copa? Eu sou leigaço, mano Deli Ali. Nani. Nani. Nani, Nani, Euro. Será que ele ganhou Euro com Portugal? Que ano foi Euro de Portugal, mano? De no Napoli. Todos. Zirkov. Abraham. Iniesta. Quarealera. Quagrealera. Martinho Odegaard. Dinamarquês? Não é Dinamarquês, Odegaard, velho? Já errei, já. Já errei. O bagulho é tenso, né, velho? Será que ele não é Dinamarquês, velho? Não, dinamarquês é o Eriksen, né? Pô, o Botman, veio de eu botar no Newcastle, eu botei na porra do, da Holanda, né, velho? Qual a chance de vir mais um. <laughs> de vir um jogador do Newcastle nessa bosta? O Roylund é dinamarquês, né? Nossa, eu sou um merda mesmo, velho. Ah, agora já desandou já, velho. Ah, foda-se aqui, ó. Foda-se, foda-se, mano. Alexandre Pato, velho. Revoltante, velho. Revoltante. Revoltante, velho. Meu assunto Merino no Newcastle, velho. Fina da puta! Ah! Porra, deixei passar o um Merino também, velho. Não vai vir ninguém do Newcastle mais. Ah, o Kiesa ganhou a Euro, né? Puta, mais um, um jogador do Newcastle, velho. É agora. Porra! Errei pelo Newcastle, velho. E pelo Odegar também, né, mano? É Noruega essa porra. Nossa senhora, velho. Jesus amado, velho. Acabou! Parabéns aí pro JLNB, JRRR, Lucas e Rodrigo Garro, velho. Nossa senhora, velho. Pô, errei o Newcastle, tá ligado? Vai tomar no meu cu, cara. Bom. Tamo junto, tá, rapaziada? Grande abraço a todos vocês aí. É nós. Não, bot me acertei, o. Eu... Bote uma acertei aqui, Holanda. Pô, mas eu não vi ninguém que jogou com o Zidane aqui, velho. Eu fui burro não? Quem que vocês botaram no jogo com o Zidane? Morientes, né? Tamo junto aí, rapaziada. Grande abraço aí. Valeu! É nóis. Bom almoço, tá? Mano, grupo de membros lá, rapaziada. Quem quiser criar e mandar link lá pra vocês jogarem juntos, velho. Sempre há essa possibilidade, né? Tamo junto. Valeu? <laughs>